próxima música é uma mensagem de otimismo, de esperança e de que devemos, a única saída para o mundo se tornar um pouco melhor é o amor ao próximo, cultivarmos o amor ao próximo, respeitarmos uns aos outros. Gostaria que a Márcia nos acompanhasse nessa música, nos assistindo. Depois disso, a Márcia vai tocar duas músicas ao piano. Por favor.